que nós entendemos que o Brasil tem uma grande reparação, né? A participação dos negros nos espaços de decisão não existe nenhum país do mundo que o desenvolvimento não seja de inclusão social, não é? Então não existe um país rico, um país desenvolvido que não se insira, não é, a sua principal número de habitantes, no caso nós negros nesse processo. Existe um debate. No Brasil, existe um debate nos partidos políticos, existe um debate é, no movimento social, a questão de um projeto nacional de desenvolvimento. Então é preciso levar em conta a participação dos negros e negras que há 500 anos é, tem contribuído, tem dado seu suor, tem dado seu conhecimento, tem dado a sua alma, o seu corpo, o seu coração e sua mente para o crescimento do nosso país. Nós tivemos no nosso país. Três momentos de desenvolvimento e nenhum desses três momentos houve a inclusão dos negros. Não é à toa que nós ainda estamos na faixa que ganhamos o menor salário, é preciso incluir essa parcela significativa de homens, mulheres, trabalhadores, estudantes, de jovens negros e negras nesse debate que hoje o nosso país vive.